com vocês, hoje nós vamos fazer um Enigma de Páscoa! Gente, nós amamos a Páscoa. Já estou aqui com a minha orelhinha de coelhinho de Páscoa. E a mamãe, né, mamãe? Escondeu umas coisinhas. Deixa eu mostrar pra vocês como tá. Mas só, gente, que vocês não imaginam o que eu preparei. Eu acho... Primeiro, eu acho que vocês vão amar o presente. Mas se vocês encontrarem... Por quê? Tá muito difícil? Com vários enigmas. É fácil. Difícil. Mas vocês vão me dizer. Eu tava com saudade de enigma. Faz muito tempo que a gente não faz um enigma, mas como vocês estão pedindo, a gente tá aqui fazendo. Então não se esquece de clicar no gostei. Chega aí. Mago, acho que a gente tem que contar 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Você clicou no gostei? Eu já cliquei. Você clicou? Eu cliquei. Eu cliquei. Você gente. Clicou, Zip? Eu cliquei. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só que coisa linda. O coelhinho de Páscoa tá aqui. Aqui nesse coelhinho branco tá a primeira dica. Mas olha só, tem uma regra. A cada dica vocês vão ter 1 minuto. Se vocês não descobrirem a dica em 1 minuto, vocês ganham uma ovada na cabeça. Não! 1 minuto. Estão preparados? Sim! Vamos abrir aquele coelhinho branco. Nossa, um enigma, é como se fosse uma charada. Para entrar, eu sou o meio de transporte do Aladim voador. 1 minuto, valendo. Tapete mágico, obviamente. Mas que tapete? Tá correndo o tempo. Esse aqui é o maior tapete que tem aqui em casa. Será que é esse aqui? Só tem esse tapete na casa? Vamos procurar. Mago, vamos ver se tem dentro do meu quarto. O que tá dizendo pra entrar no tapete? Gente, não tá no meu quarto. Não tem tapete no meu quarto. Tem o tapete do banheiro. Não, não tá aqui. Transporte pra Aladim voar. Fica aqui, mames. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vocês vão ganhar a primeira. Mas vocês têm que encontrar o desafio. Só que vocês vão agora parar tudo e levarem uma ovada, porque é justo. No primeiro, a gente já tá ganhando ovada. Uma ovada pra cada um. Não, não, peraí, vamos negociar. Negociar o quê? Para o ímpar, quem perder, leva uma ovada. Então tá, vai. Valendo assim, lindo ovo na cabeça. Vamos fazer pedra, papel, tesoura, porque eu sou horrível no para o ímpar. Eu sempre perco no para o ímpar, gente. Pedra, papel, tesoura. Mago, você acaba de ganhar o direito de dar uma ovada na cabeça da Bela. Tá pronto, Bela? Tô. Não pode se mexer. 3, 2, 1 e... Ah! Ele quebrou. Ah, Mago, tu bateu foi o dedo. Mas você. 1, 2, 3 e... Ah, gente, tá indo forte demais. Compete. Mas a dica continua e vocês só podem ir pro próximo se vocês acertarem. Vamos ver. Para entrar, eu sou o meio de transporte do Aladim voar. Marco, vamos pensar de novo. Eu sou meio de transporte do Aladim. Não, mas só, pra Aladim voar, ele só usa o tapete. Não tem como ser outra coisa. Então lê a dica direito. Para entrar. Eu sou o meio de transporte. Tem alguma coisa pra entrar, né? Por onde você entra, filha? Mamãe, é um papel ou é um ovinho? É um papel. Nossa, mas aí vai ser muito difícil. Mas a gente só tem essa entrada? Mas ali não tem... Oh, a porta da frente tem um tapete! Será que é aqui? Achei! Eba! Gente, tá aqui dentro. Eu vejo sol, eu vejo chuva. Rodo, mas não sou ventilador. Eu deixo ir embora o calor, que frio eu estou. Pera, não quê? Entendi. Não. Eu vejo o sol, eu vejo chuva. O que que vê? Uma janela, talvez? Rodo, mas não sou ventilador. Fica rodando, vê o sol. Eu deixo ir embora o calor, que frio que eu estou.
Valendo. Calma, mãe, calma. Não faz sentido, mamãe. Como não faz sentido? Não faz sentido. Eu vejo o sol, eu vejo a chuva. O que você vê o sol? Mas bom, onde é que a gente vê o sol? Roda, roda, roda. Roda. Roda, roda, roda. Valendo. Um minuto. Deixa embora o calor, que frio. Deixa embora o calor. O que é que deixa embora o calor? Não sei, né? O que é que deixa embora? Não, mas tá dizendo que não é um ventilador. O outro tá procurando dentro da geladeira. Diz que tá com frio. A geladeira roda? A geladeira roda? Não, a gente tá dizendo que tá com frio. Nossa, gente, vocês não estão encontrando nada. Roda, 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 roda. Roda. A gente nada roda. Vem logo, fica junto da Bela. Lê direito, Bela. Eu vejo só o 30 segundos. Roda, roda, o que é que roda? Roda, vai rodando. Gente, o que é que roda? Eu rodo, rodo. Mas eu não sou. Isso, olha! Isso parece um ventilador, mas não é um ventilador. Não, roda. Porque isso é do ar-condicionado. Isso é do ar-condicionado. Mas será que estaria. O papel! Eba! Eu não acredito! Acabou de parar o alarme, eu não acredito. Gente, olha, deixa eu explicar pra vocês porque eu fui do lado de fora. Por causa que eu vejo só, eu vejo chuva. Eu pensei que fosse do lado de fora. Aí roda, roda, só pode ser isso, né? Isso aqui, então, gente, isso aqui é o motor do ar-condicionado. Então, faz sentido agora o motor do ar-condicionado? Faz. Vamos lá. Pareço velha, mas não sou. Rodo sem parar. Oh, meu Deus, só vamos rodar de novo, gente. Rodo sem parar para uma boa música tocar. Ah, a vitrola do meu quarto. Valendo um minuto. Gente, 42 segundos. Olha com calma, Lu. Tem que estar aqui. Aqui, tá atrás. Eba! Porque é velho, mas não é, né? Como era a dica? Pera aí, antes de ir pra próxima, como era a dica? Fez, faz sentido. É, pareço velha, mas não sou. Rodo sem parar para uma boa música tocar. A vitrola da Bela. Você passa por mim toda hora, mas se eu tiver fechado, você não pode entrar agora. Uma porta! Se estiver fechado, não pode entrar. Valendo um minuto. Quero ler em todas as portas. Cadê a dica? Tô seguindo aqui o Magu. Qual 50... a dica, Magu? Ele deixou a dica lá. Não pode ser só isso. Não tem nenhum específico. Pode ser qualquer porta. Pra entrar, precisa abrir. Você entra e sai. Mas só se estiver fechado. Então tem que ser uma porta mesmo, né? Mas se eu não tiver fechado, você não pode passar. 27 segundos. 25 segundos. Você vai tomar toda a porta da casa? Calma. Eu entro e saio. Eu não sei uma das portas principais. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ovada! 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 Vamos lá, momento ovada! Pedra, papel, tesoura! Pedra, papel, tesoura! Pedra, papel, tesoura! Pedra, papel, tesoura! Agora vamos fazer assim, eu fico lendo as dicas, porque senão você não lembra das dicas. Deixa eu tacar. Com calma, por favor. Não, Magusi, faz direito, faz direito. Dois. Se abaixa um pouco, filha, pra poder... Três e... Ai, meu Deus, que sujeira. Ai, Magu! Gente, eu peguei a dica, ó, você passa por mim toda hora, mas se eu estiver fechado, você não pode entrar agora. Tá, então você passa por mim toda hora. Pode ser qualquer coisa, na verdade. Mas se eu estiver fechada, fechada é uma porta fechada, né? Você não pode entrar. Eu acho que só pode ser uma porta. Vocês procurarem todas as portas? Sim. Em cima, embaixo, do lado, no chão... Pode ser essa, porque é a porta principal. Você passa por mim toda hora. Qual é a porta que vocês passam toda hora? Sempre quando querem, estão lá. Onde é que tu tá indo, Magu? Eu tô indo pra
Será que tá aqui? Acho que tá na porta. Tá ali! Mas como é que a gente pega? Não sei. Gente, a porta que vocês mais usam é essa. A dica era boa. Eu sei que eu acho que não era específico o suficiente. Não, a Bela te levanta. Levanta, mas vamos lá. Vai, vamos ver se dá certo. A gente tá lá, ou então? Dois, um... Calma. Saber que na cacunda coisa mais fácil, ó. Macaquinho? Oi! Chega? Não. Quer que eu pegue a cadeira? Aperta? Não. Então eu vou ter que subir aqui, olha. Não. Ai, não tem que cair. Eu vou te deixar cair. Foi? Tá, foi. Peguei. Um, dois, três. Estamos quase no final. Eu sou o esconderijo, nada secreto, do guardião afinal. Eu sou o esconderijo, nada secreto. Valendo o tempo, guardião. Um minuto. Quem é o guardião da casa? Guardião. O Zip. O Zip é o guardião da casa? Eu sou o esconderijo. E qual é o esconderijo? Se é o Zip o guardião da casa... Qual... Tem certeza que não tá? 15! Cadê a Bela? Mas não tem onde tá! Mas procura! Qual é o esconderijo secreto dele? Aqui! Pois procura! Bela, cadê você? Aqui! Aonde? 2, 1, 0! Alguém vai levar ovada! E cadê o Zip? Sempre ali na janela! Mas, gente, vocês estavam... Não posso falar. Agora, quem vai levar o fado? Tu encontrou? Não. Não? Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ei! Tu vibrou, Magu? Sim. Ovada! Ovada! Ah, ovada! O que eu vou fazer? Eu faço... Não se preocupe, ela vai tentar juntar. Eu acho que voou da mão da Bela. Eu acho que. E agora continua que vocês vão pra próxima pra próxima dica. Único aqui. Mas essas dicas são muito difíceis. Porque vocês têm que o pensar. O Zip não tem esconderijo secreto. O Zip tem um esconderijo secreto. O único esconderijo que ele tem é embaixo da cadeira. E por que vocês não procuram então? Mas será que é aí mesmo? Não sei se é aí. Achei! Eu não acredito que vocês levaram a ovada estando no canto certo! Afinal, quando chega o fim da semana, eu sou a alegria dessa casa. Essa é fácil. Churrasco! Peraí, para tudo. Deixa eu ler aqui como é que é. Eu nem vi a dica. É a alegria do final de semana. Tem que ser churrasco. Eba! Presente! A gente encontrou os presentes de Páscoa. Nós temos aqui essas coisas. Vamos começar com o Kinder Ovo, Magu? Abre um e eu abro um. Gente, eu adoro Kinder Ovo. Faz muito tempo que a gente não come um Kinder Ovo, né, Magu? Sim. Aqui o chocolate. Ah, eu abri o negócio errado. Esse é o chocolate. É. Calma, o quê? Colherzinha para o chocolate. E aqui temos o brinde. Olha o esquilo. Zip, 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 chocolate é meu. Deixa eu ver. Temos um esquilo. Vai aparecer a mão pra me ver. Esse aqui acho que é fácil de montar. Vamos ver. O teu é o quê, Magu?
Eu acho que é um cavalo. É uma puma. Ó, uma puma. Mas é mais fofa. Quando você mexe aqui, ele come a comidinha. Muito fofo. Esse daqui mexe a pata e a cabeça. Sim, você tem que deixar o like e se inscrever. Sim, sim, sim. Muito legal. E temos o chocolate. E aí tem essa cenoura gigante. Um ranhoco. Isso é o quê? Algodão doce? Deixa eu mostrar. Olha, gente, é algodão doce gigante em formato de cenoura. Ai, eu quero, eu adoro algodão doce. Nossa, é gigante. Mames. Pega. Segura aí. Ela falta a pontinha. Segura aqui, eu não quero toda, não. Ah, ela ficou com um biquinho. Segura aqui que tem muito. E agora falta o presente final. O que será que o Olhinho da Páscoa mandou pra vocês? Vamos ver. Tan, tan, tan. Oh, que lindo! Que é isso? Olha isso, gente. Ele é um gigante. Gummy bear. Uma coisa tipo aquela balinha. Gente, se fosse um fini gigante. Olha o tamanho da cabeça da Bella. Olha só, é maior do que a cabeça. A gente veio aqui pra dentro pra poder abrir o nosso coelhinho. Ai, como a caixa é fofa. Olha só, coisa linda. Cheio de ovinho aqui por dentro. E ele é sabor cereja. Olha que lindo, gente. O Zip também tá adorando. Nossa, ele é muito lindo. Ele é macio, ele é mole? Muito. Ele é como se fosse... Olha isso. Ele é bem macio. Ele é cheiroso e brilhante. Ai, gente, é muito fofo. Nossa. Nossa, muito pesado. É muito pesado? Deixa eu ver. A cabeça dele vira pro lado de tão pesado. Meu Deus. Cuidado pra não quebrar. Mostra aqui pra mim, bem e aqui. E é squish, gente. Ele é bem... Gente, a Bella não consegue parar de brincar. É porque ele é muito squish e ele é brilhante. Eu quero morder, dar uma mordidinha nele. Morde, mames. Quer morder? Quem quer morder a orelha? Ah, não. É grande? Ele é muito... gordinho. Não, Bella, comer uma orelha. E eu? Nossa, gente, é muito grande. É muito gostoso. E é pesado. Não, nem mordida deu. Deu? É porque é grande, eu tenho que a mordida dele, ó. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu sei que eu amei demais. Eu também. Um beijão bem grande no coração de vocês e... Tchau, feliz... Tchau.